Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo, galera. E nesse vídeo aqui, vamos falar de uma novidade para vocês, galera. Temos aqui a nossa loja parceira, primeiramente. Nosso amigo Anderson na loja está empatado. E aqui o nosso amigo Lucas, lucasreceptores.com.br. Precisando de receptores, console e muito mais, aqui com o nosso amigo Anderson. O número do WhatsApp aqui em cima, certo? Que vocês estão vendo na tela. E aqui embaixo, o Lucas também tem um site, lucasreceptores.com.br, galera. Beleza? Aqui está o link do nosso parceiro. Pensando em CS anual, também tem o nosso amigo Lucas, R$ 50. E embaixo, no comentário fixado, vai estar o link para vocês adquirirem o seu produto, galera. Queridos, saiu um novo lançamento, galera, que me deixou surpreso, que foi a foto de um novo Atomics, que realmente esse tá vindo com tudo, galera. Para 2023 tá vindo com tudo. Parabéns à marca, quero parabenizar a marca primeiramente pelo ótimo funcionamento que ela está tendo no mercado, não é de agora, entendeu? Lançou o Nomad aí, a gente sabe que o Nomad está passando por algumas instabilidades, coisa natural, que a gente sabe que sistema desses via Android ele sempre tem que se estabilizar no início, se ajustar, né? Mas tem três fotos aqui da X Plus. Tem aqui a porta 3.0. Ele é bem pequenininho, galera. É uma boxezinha. E sempre mostrando para vocês que o futuro é stream, né? O futuro é stream. Para que vocês vejam o lançamento, né, galera, dessas coisas, né? O que a gente tem que ver aí que a marca, a Atomics, ela é uma marca que se consolidou muito bem no mercado desde quando lançou, né? A única coisa, como eu digo para vocês, eu nunca fui contra essa marca. A única coisa, quando vieram a mentira, vieram que ela disseram que ela tem um servidor próprio, porém não existe isso, servidor próprio. Ela usa o servidor Superbox, entendeu? Que para satélite. Agora eu não sei qual é o servidor até o presente momento que vai ser utilizado para o serviço de streaming que ela vai disponibilizar para vocês, galera. Então vai ser agora uma box da Atomics, né? Eu não vi o nome aqui, galera. Até me perdoe, é porque eu tô vendo as fotos aqui. A galera só botou a foto. Precisamos nos conectar e tal, e por aí vai. Se eu não me engano, já tem até o link, galera, do vídeo do lançamento do Atomics. Só tem o nomezinho Atomics na frente, o Power do lado, pelo que eu tô vendo aqui, né? Tem um círculozinho que é o símbolo dela. Então, nessa parte, galera, realmente a marca tá vindo com stream, mostrando para vocês que o futuro é stream, galera. O futuro é stream, não tem para onde correr. O futuro é stream. Satélite vai sair e o futuro é stream. E vocês se preocupando com 2023. Veja as marcas lançando para 2023. Entendeu, galera? Então, dá-se a se entender que 2023 aí vai vir com muitas novidades e com muita coisa boa também no via streaming. E agora dá para perceber que a marca, veja só, a marca era duas antenas, lançou um aparelho Android recentemente com uma antena e Android, né? O Android TV, segundo eles, que eu não tenho ele. E o outro agora lançou o produto só a box, sem o Tanner, com um Tanner só. Um anterior e agora sem um Tanner, só a box. Então, para vocês verem que realmente vai vir aí só serviço de streaming. E o VOD, eu não preciso dizer como ele é bom. O VOD realmente da Atomics no sistema Android é impecável, tem um funcionamento maravilhoso. Entendeu, galera? Então, o que eu tenho para passar para vocês é essa informação. Parabéns à marca aí, está continuando firme e forte no mercado, funcionando muito bem, segurou o apagão. Então a gente tem que reconhecer tudo isso, galera. Então quando ela lança um produto, é claro que a galera vai pegar com confiança, entendeu? Do que alguns aparelhos que apresentam problemas o tempo todo para vocês, é claro que vocês vão ficar com receio de pegar um lançamento dela. Entendeu, galera? E pelo que dá para ver aí, vai vir um lançamento, porém ainda não sei qual servidor vai funcionar ali. Mas pelo menos dá-se a perceber que o futuro, cada vez mais das marcas. Lembrando também, só para ressalvar para vocês, agora a Atomics lançou a primeira box via streaming. Para vocês verem, já várias marcas já lançou: Mibosat,
Torosat, né? Deixa eu ver mais. Até a AlphaSat, que se lançou AlphaPlay, eu não confio não. A galera diz que é bom, eu mesmo não confio não. A AlphaSat nunca foi boa realmente no IPTV não. Então, galera, veio agora a Atomics, né? A DualSat também, ela já lançou o streaming, né? Eu me esqueci agora de cabeça, que é muito aparelho na nossa cabeça. A Zen América já tem, FreeSky já tem. Quer dizer, diversas marcas já têm serviço de streaming. E vocês estão vendo o futuro, né, galera? Futuro é streaming. Satélite é bom? É. Não vou dizer que não é ou não. É complicado, é complexo os códigos e tal. Tem que entrar na hora certa, tudo certinho ali. Tem que fazer o processo de decodificar. E os caras conseguem encontrar cartão e bota delay, e tira delay, e mexe aqui, mexe ali. Mas, querendo ou não, sempre a gente foi visando o futuro que era pro streaming. Tanto é que vocês sabem que o futuro aí é tanto de streaming que até as operadoras estão migrando para streaming. Entendeu? Tudo indo para streaming. Stream, stream, stream. Entendeu? Então, galera, o que dá-se a perceber aí agora é mais uma novidade em 2023. Vamos ver como vai ser, né, galera? Se for possível, depois eu trago um aparelho desse no canal. Nem que eu compre. Eu trago um aparelho desse aqui pro canal da linha Atomics, galera. Parabéns à marca mais uma vez aí pelo seu ótimo funcionamento. Aqui não é babando a marca não, tá, galera? Para ganhar aparelho não. Que quando chegar aqui, eu mesmo mando para vocês até o extrato do Pix aqui quando eu pagar. Parabenizando a marca, galera, pelo ótimo funcionamento que ela prestou em 2022. A gente tem que reconhecer o ano inteiro pelo ótimo serviço. A Atomic sempre se destacou. Tá? Antes do apagão era Atomic e Tinghost. Tava rodando muito bem. Entendeu? DualSat rodando também muito bem. Entendeu, galera? Então foi os servidores que se destacou, na minha opinião, nesse ano de 2022. Entendeu? E no apagão foi que mostrou um serviço show de bola, que as outras marcas não conseguiu segurar. E a DualSat e a Atomic se destacou muito nessa parte, por isso ela foi muito visada para a galera comprar agora, entendeu, galera? E se você comprar qualquer lançamento, tanto DualSat como Atomic, galera, não estranhe se tiver bugado, tiver com bug aqui e não tá rodando direito, tá com travas, isso não é o servidor, é bug no software. Eles vão sair lançando atualização de ajuste do sistema o tempo inteiro. Só peço que vocês tenham um pouco de calma, que isso é natural acontecer com diversos produtos eletrônicos, de celular até alternativa. Então, ele não ia escapar dessa não. Então vai sair diversas atualizações aí para melhoria dos mesmos, galera. Então, lembrando mais uma vez aí as marcas que se destacou no mercado, beleza? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço, lembrando, show de bola. Esse 2022, tirando a estabilidade e as marcas que se destacou no mercado, galera. Show de bola aí para a linha Atomics e DualSat, parabenizando também a DualSat com um ótimo funcionamento nesse ano de 2022. Beleza? Vamos ver 2023, galera, para a gente estar analisando novo, beleza? Mas nesse ano já ganharam pelo ótimo funcionamento que passou pelo mês inteiro, beleza? Se causasse estabilidade agora, nesse finalzinho do mês agora, mês 11 para o mês 12, já pagaria o ano inteiro que ela ficou funcionando muito bem. Principalmente o que ela recompensou em vocês no apagão. Não se esqueça. Tamo junto. Valeu.